Saxofone lindo, fantástico saxofone tenor Selmer Série 3, do meu querido amigo Ariel, que comprou recentemente, aproximadamente 2 meses, lá na Saxco, na Inglaterra. Um instrumento fantástico, perfeito, muito afinado, equilibrado, a resposta, a construção. É um instrumento que é admirável. E por que que ele está aqui? Bem, ao contrário que muitas pessoas pensam, comprar um saxofone novo, zero, na loja, não quer dizer necessariamente que ele não precise de pequenos ajustes. Afinal, os instrumentos são transportados da fábrica para outros países, ficam lá acomodados por um tempo, várias pessoas testam, manuseiam, nem sempre a regulagem original da fábrica se mantém. Então, é muito conveniente e prudente, inclusive, que ao adquirir um saxofone, especialmente os novos, você leve ao seu luthier de confiança, ou, se você não é profissional, que peça para algum profissional testar o saxofone e identificar se há alguma necessidade, algum ajuste fino, qualquer coisa. Porque assim, além do cuidado prévio com o instrumento, identificando pequenos detalhes, eles não se tornam problemas. No caso desse, algumas sapatilhas tinham pequenos vazamentos. O que é normal, como eu comentei, pelo transporte, pela acomodação e pelo tempo que eles ficam guardados e também sendo manuseados de várias formas, pelo vendedor, às vezes pelo rapaz do estoque, pelo instrumentista que vem e toca de maneira mais delicada, outros que tocam com uma digitação mais forçosa, acaba desregulando o saxofone. Então, fica aí a minha recomendação. O que falar de um saxofone como esse? Ele é maravilhoso, ele é perfeito. O Série 3, especialmente os mais modernos, são e possuem uma construção impecável. A meu ver, e comparando com outros, especialmente os mais antigos, a Selmer utiliza essas colunas aqui das chaves um pouquinho mais altas nesses mais modernos. Isso faz com que as chaves fiquem um pouco mais paralelas ao corpo. Afinal de contas, o corpo é cônico. Diferente da flauta transversal, que é um cilindro, e a chave fica mais próxima, assim, quase nada inclinada, ela fecha quase que paralelamente. O saxofone, por ser cônico, e especialmente os saxofones mais antigos, tem a coluna aqui atrás que prende a chave mais curtinha, então ela fica mais assim. Ou seja, a vazão na parte anterior aqui das chaves, né, com as sapatilhas e as chaminés, a vazão é menor, ela é mais plena na parte da frente. Dessa forma, fazendo com que a chave fique atrás um pouco mais alta, ela aumenta a vazão atrás, sendo mais equilibrada no entorno da chaminé, e o fechamento é mais paralelo. Ou seja, a meu ver, essa diferença faz desse saxofone um instrumento perfeito no que diz respeito à resposta, à parte tanto mecânica quanto acústica. O timbre, é claro, muitas pessoas falam dos Mark VI, dos Balanced Action, do Super Action, que são instrumentos formidáveis. E não há como um saxofone moderno desse ter o timbre de um saxofone antigo. A matéria-prima é diferente. Ah, mas tem um modelo referência. Não, eles são muito diferentes na sonoridade em relação ao Mark VI, por exemplo, e aos Balanced Action. Até como comentei, a matéria-prima é diferente. Então não há como você reproduzir hoje exatamente o que se tinha antigamente. Vamos ver então alguns detalhes. Olha só a diferença aqui, né, da logo do Tudel, né? Ela vem em preto hoje. Os feltros também vêm em preto. Sempre foi tradicional da Selmer usar verde, mas de alguns anos para cá passou a ser usado preto. Se não me engano, de 2011, com a série Jubilee, que é um saxofone que foi lançado em aniversário da Selmer. Bem, tocar mais um pouquinho, porque esse é o tipo de saxofone, como eu comento, que não dá vontade de parar de tocar. Isso aí.
Saxofone tenor Selmer, série 3. Olha só que lindo o engraving. Inclusive, aqui nessa parte também tem trabalho. Muito lindo, muito lindo. Até a próxima.